Fala aí, loucos por gangsta. Vamos fazer aqui a penúltima e sexta missão de carnificina. Vamos dar aqui iniciação aqui da série Carnificina Caos nos Trailers. Acabe com o máximo possível de alvos no tempo estabelecido. Escolha as armas desejadas e toque em pronto para iniciar a missão. A melhor arma que eu gosto de usar nessas missões é atirador de seringas nível 3. Essa é a melhor que eu gosto, já está equipada aqui e comprada todas as munições. E fuzil experimental nível 3 eu gosto também. Por precaução, vou ativar essas duas, como já está ativada, vou jogar com essas duas. E também vocês equipa aí todos os kits de saúde do seu inventário, porque a batalha vai ser feia. Caos nos trailers. Aí temos 3 minutos e 10 segundos aí pra gente fazer aí. 3 horas e 30 minutos. Fazer aí bastante de matar, bastante de alvo aí pra fazer as 4 estrelas. Que eu nem sei quantas estrelas, quantos membros é. Pra fazer 4 estrelas, mas deve ser uns 80, 70. Então aqui nós temos que executar aqui bastante gente. Explodir aqui muitos carros também. Porque cada carro que você explode já equivale a um ponto. Eu acho que esse aqui não é muito ruim pra fazer não, porque falta ainda 1 minuto e 17 segundos, já fiz 49. Então pelo jeito esse não vai ser ruim. Aí galera, vocês não esqueçam aí de colocar qualidade. Vamos derrubar esse helicóptero aqui. Aí vocês não se esqueçam de colocar qualidade, porque com qualidade aparece muitos membros. Aparecem muitos membros na rua. Mudar de arma aqui, que essa arma de seringa aqui não explode esse carro da SWAT. Aí fica ruim. Aí como vocês viram aí, eu matei 71 membros
Como vocês estão vendo aí na contagem aí das estrelas, tem que matar 5 membros para fazer uma estrela, 25 membros para fazer 2 estrelas, 55 membros para fazer 3 estrelas e 65 membros para fazer 4 estrelas. E eu matei 71. Então é o que vale 6 membros a mais. Isso aqui foi bom. Então, essa aí é a missão concluída. Espero ter ajudado vocês aí. Quem nunca se inscreveu no canal, se inscreva. Dê o like e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aí. Porque você assinando, ativando o sininho, você será notificado cada vez que eu postar um vídeo no canal. Muito obrigado e valeu a todos.